Mas é o controle da situação. É nós que fode, nós que tem o cavalo. DJ? Que o papai pediu. DJ Toninho do Santa Helena. DJ Marcelo de Pet. Marcelo de Pet. Você obedece. Se eu mandar sentar de centro, se eu mandar de 5-10. Se eu mandar sentar de centro, se eu mandar de 5-10. Se eu mandar sentar de centro, se eu mandar de 5-10. Marcelo de Pé. Você obedece. Se eu mandar sentar de certo, se eu mandar descer tudo.